amiguinhos, amiguinhas, tudo maravilha, tudo beleza? Estamos hoje em São Paulo. Esta estrutura aqui, ó, ao lado do rio, se chama Parque Bruno Covas. E aqui a ASICS montou a ASICS House, uma estrutura para dar apoio para atletas que estão aqui treinando. Sejam eles corredores, sejam eles ciclistas, e eles estão aqui dando toda essa estrutura. Por que que estamos aqui hoje? Para participar do desafio Equidem, uma maratona de revezamento por equipes virtual, na qual estamos disputando com equipes do mundo inteiro. A nossa equipe do canal Corredores, composta, eu já vou apresentar os integrantes desta gloriosa equipe, que a gente está indo para as cabeças, sangue no zóio, faca na caveira. A gente não tá só para participar, certo? Esse discurso perdedor, você que não tem um coach de estimação, você não pode se acostumar com esta coisa importante, competir. Não! A equipe do canal Corredores veio com tudo para ganhar, para ir buscar o pódio mundial, quiçá. Então, a nossa equipe está composta de eu, Chuka, Kiki e um integrante convidado, o cardiologista de Kiki. Vai vendo. Kiki agora corre com cardiologista de bolso. Vamos que vamos. É uma... Como que consiste? Através do aplicativo do ASICS Runkeeper, você tem 6 pernas, 6 distâncias que somadas dão a distância da maratona, os 42.195 metros. E se você tiver 6 integrantes na equipe, cada um corre uma perna. Essas pernas nós temos distâncias de 5K, nós temos distâncias de 10K e nós temos uma distância de 7,2 km. Aí você vai olhar para o integrante da sua equipe, este combina mais com 10K, este combina mais com 5K e vai montar a estratégia. É igual bater pênalti. Aliás, hoje está começando a Copa do Mundo. Quando tem a bater pênalti, você fala, puta, eu vou botar para bater o primeiro pênalti tal. Vou botar para fechar a sequência de pênaltis tal. Estratégia do grego, latim, certo? Então, vamos montar nossa... Só que a nossa equipe tem 4 integrantes. Então, 2 integrantes vão repetir segmentos. Você pode fazer isso também. E daí, a galera está competindo no mundo inteiro. Não necessariamente você precisa estar no mesmo lugar para cumprir. Cada integrante pode estar num lugar competindo e o aplicativo vai somando. Eu sou o capitão desta equipe hoje e vamos que vai ser divertido. Um monte de gente aqui usando a estrutura. Um lugar delicioso, o clima tá lindo e nós vamos se divertir hoje correndo por aqui e fazendo o melhor possível. Eu falei brincando, mas é for fun total. Vamos se divertir, completar esses 42.195. Graças a Deus, hoje é divididinho. Porque correr uma maratona hoje nessa lua sozinho ia estar osso. Então a união faz a força e graças a Deus, hoje o espírito de equipe vai prevalecer. Vamos! Escolhendo a máquina? Opa! Pra pôr na pista? Tem um desse aqui, testei. Hoje testei um desse. Testei o Sky e pretendo comprar um desse pros treinos aqui, ó. Pra Boston. Ah, apelão, apelão. Tem que ser. Tem que usar tudo que tiver a mão. Regenerativo a gente compra aqui. Tem que ser tudo que tiver a mão. E o cartão de crédito a gente paga no que vem. Ah, deixa rolar, deixa rolar. Amiguinhos e amiguinhas, neste desafio Equidem, uma pessoa é o capitão. E os outros são seus subordinados. E nesta ocasião, este que vos fala vai assumir este posto que me foi colocado de comandante da tropa. Então, eu peço, por favor, alinhe, tropa. Eu não vou falar de novo. Alinhe, postura. Atenção, tropa. O que nós temos hoje aqui é uma missão que não tem nada de ordinária. Temos um desafio contra equipes do mundo inteiro. É uma maratona de revezamento e eu conto com o melhor dos senhores. Certo? Então vamos fazer o revezamento. Miss Venezuela, você vai começar. Mister. Certo? Então vamos nos revezar. Vão ser 6 pernas compridas por nós. Você sabe a sua sequência? Primeiro, 5K. Segundo, quem é o segundo? 5K.
Doutor, detalhe, doutor Fábio, cardiologista, Kiki. Kiki, será que tá velho ou não? Kiki já tá trazendo cardiologista em corrida. Vai que, né? Vai que precisa de uma massagem cardíaca. Doutor, 5K, sim. Segunda perna. Terceira perna. Você. Eu. 10K. Quarta perna. Tchuca, 5K. Sim, senhor. Quinta perna. Sou eu. 10. 10K de novo, doutor. E para fechar, Miss Venezuela, 7.200. Vai estar fresquinho, vai estar gostoso na sua hora. Não se preocupe. Confia. Vamos que vamos. É nóis. Vamos começar logo. Vamos para a largada. E aí, você está aqui no desafio ASICS Equidem. E nós temos aqui o primeiro que vai pegar essa perna inicial. Kiki. Ele. Kiki, é o Kiki, fala pra gente aqui, ó. Qual que é a sua distância? Hoje é 5K primeiro. Depois descanso por 2 horas, almoço e depois 10K. Não, 7.200. Tá sabendo legal. Gente, vocês alinharam com o Kiki antes de fazer. Kiki, é o seguinte, ó. Vamos lá, ó. Você que tá assistindo aqui, ó. Você que é fãzaço do canal Corredores, tá aqui, tem informações de todo lado. Kiki vai fazer 5K. Então ele vai até sentido Santo Amaro, 2,5 e volta. 2,5 e volta. Aí depois isso. Você vai almoçar isso? Vai almoçar, massagem, descanso e depois 7,5, né? Volta pra última perna. Ele começa e fecha. Descanso, almoço. É batedor de pênalti. A gente pega o nosso melhor jogador. Ó, tio Aiko, ele falou 3 vezes que ia almoçar. E falou 2 que iria correr. Então é o seguinte, acompanha então como é que vai ser a largada do Kiki. Vem com a gente, vem. 2, 1. Vai, Kiki! Kiki partiu pra perna de 2,5, cavalo! Kiki! Passa a faixa, Miss, passa a faixa. Aqui. Passa pro doutor, passa pro doutor. Vai, doutor. Ai, credo. Põe direito, doutor, que essa faixa tem peso. A diagonal, ajuda o doutor. Doutor nunca vai ser Miss desse jeito. Não, nem nunca. Miss festa do caqui de Pindamonhangaba. Vai, doutor, se manda. Se manda. O que é isso? Você só tem que ligar o aplicativo pra contar a distância da... Que não ligou o aplicativo, mano. Ele ligou pro 3. Vai correr mais 5K pra largar a mão de ser trouxa, Kiki. Não é possível. A influência. Não é possível. Eu olhava no aplicativo e falava, não monitorado. Falei, não, não quero acreditar. Eu acho que é um pau, a internet não tá pegando aqui. Não. Ele não é possível. Se depois sincronizo com o Garmin. Não, era que assim. Ele tá ficando. Ele fala enrolado, agora ele tá ficando gago. Não. Gente, eu não aguento. Eu não aguento mais. Era aquecimento. Aquecimento. Então você vai correr mais 5 pra largar a mão de ser tonto. A faixa, doutor. Larga o osso, doutor. Da faixa, doutor. Foi direito. Nossa, tá. Vai, tio. Chegou o meu momento de brilhar. 10K. Vamos. Pra quem tá lesionado, corri 26 ontem, 10 hoje. Nada mal. Vamos. Lua vai iluminar os pensamentos dele. E quando esta lua ilumina meu pensamento, eu penso, por que eu escolhi ser o quinto no revezamento? Por quê? Why, God? Why? O negócio é o seguinte, a gente sempre prometeu que esse manto aqui baixa o pace. Baixa o pace. E isso acho que você comprovou, porque isso é uma coisa laboratorial. Sim. Testado, comprovado. Porém, hoje senti uma fisgada na posterior. Então, assim, ele melhora o pace, mas não previne lesão. A prova é que esse também está um pouco bichado. É isso? É isso aí, tio Maico. Mas assim, é uma motivação ainda de continuar. Aí vai. Valeu!
Falando ao violino, quem correu mais ou de mais distâncias? Moi, eu. A garantia sou eu neste canal. Se não é você nessa equipe, Foguete, eu não sei o que ia ser da gente, cara. Pra fechar. Ei, olha lá. O homem abriu, tchau. O homem fechou o revezamento. Ai, Kiki. Ai, Kiki. Aê! Agora eu quero uma enquete. Abra o seu melhor sorriso, eu vou abrir o meu e vocês vão tentar contar quantas centenas de dentes tem nessa imagem. Achei o sorriso tamanho do meu. Aê! Aqui na ASICS House você tem os principais modelos e lançamentos da marca para você experimentar. E você me pergunta quando funciona? A ASICS House é aos sábados, domingos e feriados, das 6 da manhã às 13 da tarde, certo? À 1 da tarde. Tio Michael, precisa agendar? Não, só chegar, certo? Chega aqui e pega seu tênis. Se na hora não tiver disponibilidade, tem muito modelo, muito número de todos os modelos. Se na hora não tiver disponibilidade, você espera um pouquinho, logo chega um e você vai ter a chance de testar. O Kiki testou Meta Speed Sky. Top de linha da marca, placa de carbono. Vamos ver o que ele achou? Que era nossa arma secreta, cara. Ele abriu e fechou o revezamento. A gente tinha que usar tudo que tinha a nosso dispor. Vamos sim usar placa de carbono, Kiki. É a mesma coisa, o Kiki com placa de carbono é igual você pôr roda de liga leve em Fusca. Tem necessidade. É, Marcão já foi. E agora vai e vai. Mega Running aí, ó. Mega Sport, literalmente Mega Sport. Literalmente, Marcão com seu 2,02 aí, sobrou a perna, né, Marcão? Não vou entender mais a informação, só isso. É, sabe, não nada. Pode falar muito disso. Agora ele começou a achar estranho, tá muito estranho essa passagem. Tava bem relaxante, hein? Você demorou pra reagir, hein, campeão? Tava, ó, tava curtindo mesmo a massagem, velho. Aqui, ó, no andar de cima da ASICS House, você tem massagem. Massagem, sexta, sábado e domingo. Não, sábado, domingo e feriados, tem massagem também aqui no andar de cima. Lugar acolhedor para receber corredores e atletas amadores. Massa, né? O lugar é bem legal. A ciclovia é plana, basicamente. É ótima para fazer longos, né? Você vir. A ASICS está colocando hidratação ao longo do caminho. Tem uma frutinha aqui, um café da manhã para a galera. Um cafezinho na volta, que é legal. Então fica uma boa opção de fazer longo. Ao longo do percurso, a ASICS está colocando 2 pontos de hidratação. Então, é bem legal mesmo para você considere fazer os seus longos, certo? A casa, a ASICS House vai ficar aqui um bom tempo. E daí dá para você aproveitar essa estrutura. Para o poder público, fica uma dica. Colocar lixeirinhas ao longo do percurso, né? Porque isso é uma coisa que eu percebi a primeira vez que eu uso aqui o Parque Bruno Covas. Colocar umas lixeirinhas, aí fica filé do boi. Fica a dúvida, o que, que é mais difícil, fazer maratona sozinho ou em revezamento? Porque o Tico e o Teco da nossa equipe... Bota a música dos Trapalhões aí, porque falar pra você. Entre
de esquecer de ligar GPS, esquecer de ligar, de desligar, bateria, desencontros. Kiki já sai com a bateria do celular miando. Ai, mas no final deu tudo certo, desafio cumprido, do jeito que deu. Eu acho que a gente não vai estar nem no top 1000 do Brasil, do mundo, mas... Vai bom, né, gente? Eu confio na nossa equipe, eu acho que a nossa equipe superou, foi muito bom, parabéns. Destaques individuais? Muito, muitos. Kiki. Kiki foi o destaque individual. Quando ele correu, foi eu. Kiki meteu placa de carbono no pé pra pelar. O que você achou do Meta Speed Sky? Quero um. O Kiki. Esses, quero um. Encontrei o Kiki. Joe, pensava que estava a 5h30, mas quando olho, estou a 5h10. Juro por Deus, pensava que estava a 5h30, porque hoje era o treino fácil, não? Veia 5h10, 5h15, 5h05. Fazendo a mesma força, parecia que estava mais rápido? A força do Kiki é única, né? Aí tá feito, tá cumprido. Mesmo... Talvez não ocupando uma posição tão gloriosa. Vamos perguntar uma coisa pro doutor? Ah, o doutor, cardiologista do Kiki. Por favor. Esse senhor tá em condição de praticar atividade esportiva? Tá sempre. Pense matador. A gente fez uma boa escolha do horário, doutor? Correr no sol é pesado. Era pra chegar às 6 horas e começar a correr às 6 horas. Canal corredor. Chegou. A gente foi baixar o aplicativo aqui, a gente foi começar tudo. Correu todo mundo com sol alto. Mas beleza. É isso, então. Tinha cada um sol. Eu tinha um, mas... Um sol pra cada um. Um sol pra cada um. Quando o sol parece que vem de cima e de baixo. Mas tá feito, tá cumprido. Time, aqui. É nóis. Feito o desafio Equidem 2022. Se você não participou em 22, em 23 participa, que é muito legal. Valeu. Até.